Alô, telespectador, amigo, um abraço. Estamos chegando com o BH Sports. Horário diferente, mas você acompanhou aqui uma entrevista com o candidato ao governo de Minas, o governador atual, Fernando Pimentel. Você deve ter gostado da entrevista, porque ela foi esclarecedora e a gente está numa reta final. E nessa reta final, você, telespectador que está indeciso, precisa estar presente, participando, acompanhando esses programas, em especial os programas da BH News, de entrevistas com os candidatos ao governo de Minas e ao Senado por Minas, porque eles serão de muita valia para você. Eu tenho certeza absoluta, como foi este de hoje, com o candidato à reeleição, o governador Fernando Pimentel. E agora a gente está começando mais tarde, vamos até às 21h45, falando deste fantástico mundo da bola. Como não poderia ser diferente, a gente vai hoje aqui falar muito, muito daquilo que vimos ontem lá na Argentina, em Buenos Aires, no La Bombonera, 2 para o Boca, 0 para o Cruzeiro, e aquele fato que não dá para ninguém entender até agora, que aconteceu com o árbitro e a utilização do VAR, a má utilização do VAR, e que desanima muita gente. Poxa, o VAR, tal. A gente vai conversar sobre isso, claro, sem esquecer do nosso arroz com feijão, que é o Campeonato Brasileiro, porque a gente vai virar o chip, pelo menos no fim de semana, nesse sábado e domingo, para o Campeonato Brasileiro. Qual que é a rodada? 26ª rodada do Campeonato Brasileiro, envolvendo os três mineiros. O Atlético joga com o Flamengo no Rio, é um dos maiores clássicos do futebol brasileiro, em todos os sentidos, todos. Quando fala de Flamengo e Atlético, Atlético e Flamengo, realmente espera-se muita coisa. Eu não sei se o Flamengo tem competição na quarta seguinte? Então, há uma possibilidade do Flamengo entrar contra o Atlético, se bem que ele não tem usado isso. Não tem feito isso. O técnico não tem, o Barbieri não tem. Até porque a briga é direta. A briga é direta. Copa do Brasil? Não, é brasileiro. Ah, brasileiro, desculpa. Eu pensei na Copa do Brasil. Verdade. O Barbieri não tem usado desse artifício. E a gente tem também um confronto de dois treinadores jovens, emergentes, o Barbieri e o Thiago Largue. Eu sou muito mais o Thiago Largue, Mas vai ser, com certeza, um grande espetáculo. Mais de 30 mil ingressos já foram vendidos para esse jogo. Eu tenho certeza que o Maracanã vai estar lotado para ver este grande jogo, Flamengo e Atlético, Rio de Janeiro, 16 horas esse jogo, né? O Cruzeiro é que joga às 19. Às 19 horas. E o América pega o São Paulo. O América tem que recuperar, tem que reagir diante do São Paulo. Do São Paulo, e sabe onde? Onde? No Morumbi? No Morumbi? Com mais de 28 mil ingressos vendidos. O América tem que ficar muito esperto. Ele está segurando a rama. Aqui, pois é, mas o que eu estou dizendo, o América vai ter que começar uma reação contra o São Paulo. É impossível? Não. Mas é muito difícil. Aquilo que eu falo sempre aqui no programa, e às vezes o telespectador não me entende, principalmente o torcedor do América. Eu não sei se a grande maioria entende, ou se não. Olha, o América ir ao Rio de Janeiro, jogar com o Botafogo e perder, onde está a anormalidade disso? Normal, absolutamente normal. O anormal... O normal não é perder o jogo, é perder os três pontos. Aqui, não, o anormal é empatar com o Ceará aqui. Aí foge, porque é uma briga direta, é um confronto de 6 pontos, é um jogo de 6 pontos. Agora, perder para o Botafogo Madraga, o Botafogo muito bem, qualquer clube do Brasil que vai ao Rio de Janeiro jogar com o Botafogo está sujeito a perder. É o Botafogo, gente. Agora, o anormal é empatar com o Ceará aqui. E o América vai ter que recuperar contra o São Paulo. Gente, o América chegar lá e perder para o São Paulo, o América, meu Deus, não podia perder. Esqueçam isso. O América vai ter que
fazer das tripas coração e contar com a benevolência dos lá de cima, para vencer o São Paulo. Não vai ser fácil, não é impossível. E sobre isso a gente vai falar daqui a pouquinho. Vamos começar com Cruzeiro e Boca, Boca e Cruzeiro, depois do nosso intervalo comercial. Você que está nos vendo agora, mais uma vez, obrigado pela sua paciência, pela sua audiência, esperando a gente, acompanhando um grande programa que é Entrevistas 2018 com os candidatos ao governo de Minas e ao Senado por Minas, ok? A gente volta já já. Tchau. Essa revolução é nossa! Sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Muito bem, estamos de volta com o seu programa. Obrigado mais uma vez pela sua companhia, por você estar aí acompanhando o BH Esportes. Eu quero mandar um abraço para os meus amigos do programa do Breno Galante. Será que é o nome do programa? Bate-Papo Esportivo. Bate-Papo Esportivo, não é isso? Um grande abraço meu amigo Breno Galante, para o pai dele, Dr. Galante. Dr. Júlio. Que é muito mais importante do que o Breno. É, foi diretor-geral do Detran. Foi diretor do Detran, o Dr. Galante. E um grande abraço para o Breno, obrigado pelo convite, eu estive lá hoje. Participando, você esteve ontem, né, Bira? Estive ontem. Participando com ele do programa dele, um grande abraço para ele, para o Fred, para o pessoal todo que acompanha o nosso programa e acompanha o programa dele. Bom, vamos começar com a Argentina. Ontem, também eu estava falando de normalidade, é um dos maiores clássicos do futebol sul-americano. Boca e Cruzeiro, Cruzeiro e Boca. Sempre fazem grandes jogos. Aqui ou lá, na Argentina. Sempre fazem grandes jogos. Agora, o que aconteceu ontem, saiu da curva o problema da expulsão do Dedé, saiu da curva, o resto foi absolutamente normal. O Cruzeiro
programou uma coisa, não deu certo. Não deu certo, o Mano desenhou um cruzeiro que ele queria para jogar contra o Boca. E o Boca não foi o Boca que está no campeonato atual, no momento, na Argentina. Ele se preparou para jogar contra o Cruzeiro lá. O Mano foi surpreendido. O placar de 2-0 não foi bom porque ele poderia ter sido evitado. Poderia ter sido evitado por causa da lambança do juiz, não aconteceu. Mas a vitória do Boca foi justa. Alguém contesta a vitória do Boca? Dá para contestar? Não, não dá. O Cruzeiro começou o jogo bem, mas não passaram de 10 minutos, 15 minutos. Depois o Boca tomou conta. Tomou conta, o Cruzeiro teve a oportunidade, não fez, o Boca tomou conta. Segundo tempo, no intervalo, o Mano deu uma arrumada na casa, deu uma ajeitada na casa. O Cruzeiro equilibrou com o Boca melhor, tendo mais oportunidades em cima do Cruzeiro, mas o Cruzeiro controlou o jogo. Controlou o jogo. Eu acho que terminaria aquele 1-0. Num golpe de sorte, numa jogada esporádica que com o Cruzeiro acontece, poderia até empatar o jogo. Mas com a saída do Dedé, mal, muito mal o juiz, tem nada, sem que nem praque, não dá para explicar. Ele colocou na súmula que o Dedé deu um golpe de cabeça, hein? Um golpe. Pensei que o Dedé tivesse dado uma cabeçada, mas ele deu um golpe de cabeça e aí esculhambou o Cruzeiro. Mas a vitória do Boca foi justa, ou não, Eduardo? Um abraço, Afonso, um abraço, telespectador. Foi justo, o Boca foi melhor, quase que o jogo inteiro. O Cruzeiro teve um bom momento no início do segundo tempo. Eu nem acho que o Cruzeiro teve um início bom no jogo, não. Ele teve um início que o Boca estava desacelerado, estava estudando o Cruzeiro. Eu acho que o Mano custou entender o jeito do Boca jogar. Eu sei que lá é diferente, a gente está acompanhando pela televisão, falar depois é muito fácil. Eu até demorei mais do que o Mano. Acho que as alterações do Mano me ajudaram a entender melhor o jogo. Porque tem muita gente que fala que viu antes, né? Eu não, as alterações do Mano me ajudaram a entender o jogo do Boca Júnior. Só que ele é o técnico, né? Ele ganha muito bem para isso. E o Boca tirou proveito disso. E eu não acho que o Boca é diferente do Boca do Campeonato Argentino. Eu acho. Eu acho que é o mesmo Boca. O Schelotto já usou essa formação. Ele vem mesclando entre três volantes e jogar com o Cardona. Mas ele reforçou o time, né, Eduardo? Sim, ele vem mesclando. O Boca vem reforçando o time. Ah, não. Da parada da Copa para cá, o Boca vem reforçando com bons jogadores. Mas antes da parada da Copa não tinha, o Campeonato Argentino tinha acabado. O Boca foi campeão. Tem 5 rodadas de Campeonato Argentino. Começou depois da Copa. Começou agora. O Boca é o terceiro lugar com 3 pontos atrás do líder. É, na colocação está bem. Então, para mim, é o mesmo Boca. E fez um jogo muito bom diante do Cruzeiro. O Boca, acima de tudo, respeitou o Cruzeiro. E eu acho que o Cruzeiro respeitou além da conta. O Cruzeiro, diferente daquele Cruzeiro dos jogos fora de casa, da própria Libertadores contra o Flamengo, da Copa do Brasil, time mais tímido, com as principais peças que não renderam, os dois laterais não renderam, o substituto do Arrascaeta, o primeiro tempo do Rafinha foi muito ruim, Thiago Neves muito sumido, Robinho pouco apareceu no jogo e o Barcos fez mais um jogo à la Barcos. Então, do meio para frente, o Cruzeiro não rendeu. Do meio para trás, o problema dos laterais, não acho que os volantes comprometeram. A dupla de zaga vinha muito bem, Dedé rebatendo todas, era o melhor jogador em campo, o que prova que o Cruzeiro não estava bem. E o Boca venceu por 2-0 e, ó, poderia ter vencido por mais. E claro que o Cruzeiro poderia ter feito pelo menos um gol no jogo. Dois, acho. Aquele lance da linha e aquele do Thiago Neves. O lance do Thiago Neves, ele errou a cabeçada. Mas aquele da linha era gol. O Barrios, que fez um grande jogo, para mim foi o melhor em campo. Tirou a bola em cima da linha. Só que não dá pra gente desprezar o erro da arbitragem, né? Muita gente falando que o VAR, a culpa é do VAR, o VAR não serve pro futebol. Gente, o VAR não tem culpa. Não tem culpa nenhuma. O árbitro interpretou de forma, na minha opinião, de forma equivocada. Ele usou a ferramenta mal. A ferramenta tá ali para ser bem ou mal usada. E eu acho que o Éber Aquino usou de forma equivocada a ferramenta, expulsou mal o Dedé. Muita gente querendo transformar a expulsão do Dedé em algo correto, jogada violenta, imprudência, gente, não é. Isso acontece todo jogo. Todo jogo. Imprudência é você dar um carrinho. Imprudência é você levantar demais o braço.
Esse tipo de lance, sinceramente, não é. Ele não foi com força bruta, ele subiu para cabecear, em velocidade. É um cara forte, um só cara. Só que houve o choque com o goleiro, uma pena para o goleiro que a cabeça bateu no rosto. Isso acontece, aconteceu no Flamengo e Vasco. Um jogador do Vasco saiu de ambulância, aliás, a ambulância teve que ter sido empurrada. Mas o Cruzeiro não jogou bem, a vitória do Boca foi merecida. Mas eu acho, eu falei isso hoje lá com o Breno, com o pessoal, eu acho que o árbitro só foi usar o VAR, só foi no monitor, quando ele viu a boca do goleiro. Eu concordo com você. Quando ele viu. Falou, opa, o trem foi diferente. Eu preciso ver o que, que aconteceu. Eu preciso ver o que, que aconteceu. E aí ele usou de forma correta a ferramenta. Claro. Só que ele usou de forma correta, sim. Ele pediu a ferramenta no momento que tinha que ter pedido. É. Demorou, mas ficou olhando um tempão lá. O Bira falou, a palavra interpretação, ele interpretou mal. Tem muita gente, a diretoria do Cruzeiro foi para a Lux, na sede da Comebol, e uma das coisas que está pedindo é a anulação do cartão. Isso aconteceu na Libertadores de 2014, jogo Cruzeiro e São Lourenço, o cartão vermelho do Romagnoli foi anulado. Depois, o São Lourenço, só que a situação foi diferente. O Romagnoli foi expulso por uma suposta agressão ao Marcelo Moreno, no jogo contra o Cruzeiro. Depois, foi comprovado que ele não agrediu, não teve agressão, não existiu agressão. Então, não é interpretação, é erro de fato e de direito. Ele não agrediu. E aí, a Comebol anulou o cartão vermelho e ele pôde jogar a partida seguinte. Nesse lance do Dedé, existiu o choque. Está lá para todo mundo ver, tem o choque e foi interpretação. Se a Comebol entrar em contato com o árbitro, o Eber Aquino, e perguntar para ele, você se equivocou, ele vai falar não, eu acho que foi para vermelho, eu mantenho minha posição. Tanto e a última palavra é dele. E ele viu o replay. Então, para mim, ele errou e eu acho que não vai acontecer do cartão ser anulado e o Dedé vai ficar fora do próximo jogo. Agora, Cruzeiro, mas Cruzeiro. Sabe o que eu acho que pode acontecer? Fica aqui uma, eu não sei se alguém já falou isso no departamento jurídico do Cruzeiro. Quem sou eu para dar conselho para jurídico? Bom, anular o cartão agora, Eduardo está falando. Primeiro, presidente, bom te receber de volta. Pois aqui. É, você fez obrigado. Uma chutagem. A máquina está legal, né, presidente? Está legal, está legal. Muito obrigado aos amigos, todos aí, a turma que acompanha o programa. Obrigado aí aos companheiros da Crônica. Agora eu sou o mais novo safenado da paróquia aí. Mas está bem. Está bem, graças a Deus, está tudo tá bem. E está aqui firme com a gente. Muito obrigado, pessoal, pelas orações, pelas mensagens aí. Né? Ok, presidente. Então, eu estou dizendo o seguinte. A dica que eu dou, eu não sei nem se pode, mas quem sabe. Toda suspensão automática de qualquer expulsão, não estou falando de terceiro cartão, que não foi o caso do Dedé. É automática do cartão vermelho, certo? Ela só é cumprida porque não tem o julgamento antes de um jogo, do próximo jogo. Se o Cruzeiro provocar a Comebol e conseguir da Comebol, o Rogério Caboclo... Interferiu o Rogério Caboclo, como CEO da CBF e futuro presidente. Ele entrou no circuito junto com a diretoria do Cruzeiro. Agora, eu não sei se eles vão pedir isso. Isso veio na minha cabeça. Pedir para julgar a Comebol, julgar o Dedé semana que vem, julgar antes do jogo. Julgar, sabe o que vai acontecer? Ele vai ser absolvido. Ele vai ser absolvido. Agora, eu penso. Ele sendo absolvido não tem automática. Eu penso o seguinte. Você entendeu, Eduardo? Entendeu mesmo? Eu acho que a diretoria está no papel dela, tem que brigar muito. A CBF tem que ajudar o Cruzeiro, a imprensa mineira tem que ajudar o Cruzeiro. Agora, os jogadores e o Mano não podem perder o foco do jogo contra o Boca de volta. Ficar pensando na expulsão. Não, eu estou dizendo que é o imediato. É o jogo de quarta-feira. Palmeiras. Perdeu o foco de tudo. Pois é, não pode perder o foco, senão perde a Copa do Brasil, perde a Libertadores. Não pode perder nem o de domingo, que é com o Santos, Campeonato Brasileiro, que precisa pontuar. Mas ainda é Campeonato Brasileiro, tudo bem. Ele está na boca aí de Copa do Brasil e na boca de Libertadores. Na boca foi ótimo. Então não pode, eu acho que a diretoria tem que se envolver para lá juridicamente, buscar todos os recursos possíveis, entendeu? Agora, o Mano, né, a comissão técnica, os jogadores têm que estar imbuídos, independente se o Dedé vai jogar ou o Dedé não vai jogar, para reverter esse placar no Mineirão. O Dedé era o melhor em campo pelo Cruzeiro ontem, na minha opinião. É, sempre. Até ser disputado. Todo jogo ele é o melhor em campo. Olha lá ele olhando. Duas. E não tem um histórico de jogador violento, né? O Dedé é um jogador clássico. Não era expulso há 8 anos. Pois é. Porque tem jogador que o árbitro já fica manjando, porque são jogadores
têm essa fama. Felipe Melo, por exemplo. Se ele passar perto de um cara, o juiz já expulsa, achando que ele está chutando um camarada. Mas o Dedé não, um jogador correto, tranquilo. De casa ali ontem, se fosse Felipe Melo, ele tinha batido no juiz. Ele matava o goleiro. Né? É, não, o Bira fala da reação depois do Verdinho. Ele teria batido para cima. Teria até agredido o árbitro. Ou no mínimo na saída ele ia dar um bico no monitor. Essa situação aí da expulsão, ela não pode apagar a atuação ruim do Cruzeiro. Sim, também. Tá lá, bateu cabeça nesse. Ela não pode apagar o erro do Mano Menezes. Demorou 8 minutos para repor a defesa. A bobeira do lateral direito do Cruzeiro. A falha do Edilson, a demora do Mano em recompor a defesa. A hora que ia dar expulsão, ele tinha que ter parado o jogo e metido o Manuel, ou o Murilo, sei lá, o Manuel no caso. E devia ter feito a recomposição defensiva, gente, porque são dois jogos. Acaba 1-0, reversível. O 2-0 é reversível, mas é muito mais difícil. Muito complicado. Se toma um gol aqui, aí já complica mais. Se toma um gol, tem que fazer 4, né? É aquela história igual o Abilete na Copa do Brasil. Mas o Ábila, acredito que não vai ser titular. O Benedetto é mais jogador e é o titular. Não vai entrar, né? Não sei. Não sei se entra, até porque o Ábila estava jogando porque o Benedetto estava vindo de lesão. Mas ele é muito mais jogador que o Ábila. E tem que encontrar uma maneira do Barcos. Eu acho que o Barcos não joga, acho que vai ser o Sassá. Pois é, por quê? Acho que o Sassá que vai estar pronto em outubro para ser o titular do Cruzeiro. Agora, vai ser um jogo difícil e o histórico não é favorável ao Cruzeiro. O histórico 2018. O Cruzeiro, ele tem que pegar como exemplo, por exemplo, a final do Mineiro, que ele perdeu de 3-1 na Independência para o Atlético e reverteu. Fez 2-0 no Mineirão. É um bom exemplo. Agora, o histórico do mata-mata, Copa do Brasil e Libertadores, é desfavorável. O Cruzeiro não ganhou nenhum. E o ataque do Cruzeiro ultimamente tem feito poucos gols. Não tem feito nada. Então é um histórico desfavorável, mas cada jogo é uma história. Os dois laterais estão numa fase muito ruim. Né? O Edilson, que é um jogador experiente, veterano, bom jogador, tecnicamente, parece que a condição física dele não permite. E o Edilson ontem naquele segundo gol. Pois é, ele estava no lugar do Dedé. Se o Dedé estivesse lá, eu estava comentando hoje o seguinte, que até pela estatura dele, aquela bola que ele cabeceou. Bateu no Henrique e sobrou pro atacante para fazer o gol, ele não conseguia subir para jogar para trás, nem jogar por cima do gol. Eu acho que é pela estatura dele. Ele meteu para frente, que era mais fácil. E o grande drama é que não tem outro. É o Lucas Romero. O que rende melhor ali é o Lucas Romero. Ele está jogando há muito tempo com forma de batedor de falta. Não tem jogada de bola para ser. Quem? O Edilson. Bateu duas faltas. Para ser tão decantado assim, boa, Edilson. Não. Tá jogando batendo faltas. Para mim, só isso. Não tem mostrado absolutamente mais nada que isso. Pois é, com menos dois que é difícil, né? Menos o Edilson e menos o Barcos. Porque o Barcos também não se explica. Eu acho que o jogo da volta o Barcos vai ser titular. Porque ou o time não está jogando um sistema que favorece ao Barcos, ou o Barcos não favorece ao time. Se você falar que um centroavante no time do Cruzeiro não tem um time favorável a ele, um time que joga com dois armadores, com o Thiago Neves, com dois laterais que apoiam, que são bons de cruzamento, Edilson e Egídio. Sem contar o Arrascaeta, que está jogando com ele. Aí entra o Raniel e o Raniel sempre faz gol. Pois é. O Sassá estava bem. O problema é o Barcos, né? Não é o time, não é a equipe. O problema é o Barcos. Ele preocupa a defesa adversária. Os zagueiros adversários não ficam muito preocupados com o Barcos, não. Sai pro jogo. Reparou? Os caras saem do jogo e ficam muito preocupados com o Barcos. Ontem o melhor momento do Cruzeiro no jogo foi o início do segundo tempo, quando o Thiago Neves inverteu posição com o Barcos algumas vezes. O Mano Menezes no segundo tempo, ele pegou o Rafinha que estava na esquerda, jogou para o lado direito, ele recuou o Robinho, tirou o Robinho do lado direito, recuou, quase uma espécie de três volantes, deixou o Robinho mais próximo dos dois volantes. E colocou o Thiago Neves invertendo com o Barcos o tempo todo. E as melhores oportunidades do Cruzeiro foram com o Thiago Neves. Até o Thiago Neves jogando como o falso 9, foi melhor que o Barcos no jogo. Eu acho que o resultado do Cruzeiro poderia ter sido outro, ou pelo menos o desenho do jogo do Cruzeiro poderia ter sido outro, se o Mano tivesse entrado com Henrique, Lucas Silva e Lucas Romero.
Mas aí faz sentido, até pelo que como o Cruzeiro voltou pro segundo tempo. Só que o Cruzeiro tá jogando 2018 inteiro no esquema. O Mano não tá tendo tempo de treinar. É jogo atrás de jogo. Aí você muda, de repente, é arriscado. Ele teve que mudar durante o jogo. Mas teria sido uma boa. Eu acho, eu preferia assim. Agora é esperar o jogo da volta. Mas não é Inês Amorta. Não, é lógico que não. Não é. Lógico que não. O Cruzeiro está vivo. É, lógico que não. Está vivo na competição. Ele está vivo, respirando por aparelho. Mas está vivo. Está vivo. Ele não está morto. O que grande parte da torcida brasileira, não sei se mundial, diz que 2-0 é um placar perigoso. Não é assim que eles falam? Perigoso para quem está atrás. Né? Mas não é assim que eles falam? Eu acho errado. 2-0 é um placar perigoso. Se toma um gol, fica 2-1, apavora o outro time. Então é 2-0. E há um problema do regulamento. Então é o 2-0. É. Se tomar um gol, se complica. E se o time que está tomando de 2 toma um gol? Pois é. Complica muito mais. O Atlético então, é uma situação difícil. Na Copa do Brasil, do Flamengo e do São Paulo. Até isso tem que ser usado como exemplo. Mas nos últimos 15 anos, quem fez isso? O Atlético. Então, e na Libertadores alcançou. É um ponto fora da curva, né? É. Tomou 2 ou tem que, ou tem que. Aquele Atlético 2013-14, ele foi um ponto fora da curva. É difícil. Curva. O Cruzeiro fez isso no início da década de 90, a Supercopa. Ele perdeu por 2-0 pro River Plate e fez 3 aqui no Mineirão. Pois é, mas isso acontece muito, muito pouco. O Cruzeiro fez isso no Campeonato Mineiro. Perdeu de 3-1 do Atlético e fez 2-0. Porque o 2-0 leva pros pênaltis. Você entra para ferver para cima do Boca, né, que é o desejo do torcedor, entrar fervendo para cima do Boca. Não, o Mano faz isso. Não, o que eu estou dizendo, não é o desejo do torcedor, o time intenso e tal. Mas aí se toma um gol. Mais uma sugestão para o presidente Wagner Pires de Sá, diretoria do Cruzeiro. Olha, para esses jogos, Cruzeiro e Palmeiras, na quarta-feira, não sei se já está estipulado, se já fizeram, mas e Cruzeiro e Boca no dia 4, favorecem a torcida, façam tudo para favorecer a torcida. Inclusive. Ah, o Itaí já falou que vai ser preço de ingresso. Ele falou que para o jogo da volta vai ter muita promoção. Então, ele quer meter 60 mil pessoas no Mineirão. É. Hã? Meter 60 mil pessoas no Mineirão. Agora, uma coisa fica bem provada aí, que os times nossos, não é só Cruzeiro e Atlético, não. Os times nossos não têm elenco. Nós temos muito pouco time. Não tem, machuca um, ou é punido um. Por exemplo, o Cruzeiro ficou sem Arrascaeta. Quem substitui Arrascaeta no time do Cruzeiro? Por isso que está desse jeito. Isso a gente já tem dito aqui há um bom tempo, né? Não é o Mano, sempre que precisou utilizar o elenco decepcionou o Mano. Ué, deixou ele na mão. O Arrascaeta, o Rafinha, substituiu o Arrascaeta. No mesmo nível do é lógico, do isso é elenco. Se dizem que o elenco é o melhor de todos, problema, não precisa ser no mesmo nível, mas não pode ser tão abaixo igual tem sido. Para isso que é elenco. Sido, o cara tem que ter um jogador do mesmo perfil. Eu falei aqui outro dia, o Eduardo acabou de falar, o elenco tem, mas não está correspondendo. Mas tem em quantidade, não tem em qualidade. Não, tem em qualidade. Não é só no Cruzeiro, não. No Atlético também tem um monte de jogadores. Tem qualidade. Mas os caras entram e não resolvem nada. O Cruzeiro sofre da mesma coisa que o Atlético. Não, eu estou dizendo assim de Cruzeiro só. Não, Atlético, Cruzeiro e outros times aí para o Brasil afora. Você pega, por exemplo, ontem. Não vou mexer com a Arrascaeta, não. O lateral direito do Cruzeiro não estava bem. Reserva. Qual que é a reserva dele? Não, o Lucas Romero não é lateral. O reserva dele é o Lucas Romero. Ele não tem um lateral. Tudo bem, mas o reserva dele é o Lucas Romero. Então eu vou te falar. Na esquerda, quem que é? Marcelo Hermes. Então, é uma diferença muito grande. Tem quantidade de jogadores. Você pegou duas posições que o Cruzeiro não tem. Até centroavante. O Romero, ele tem que ser o reserva da lateral e do meio. Porque os volantes, sem ser o Romero, também não estão jogando. Que não estão jogando, eu concordo com o Teo. Mas que tem o Ariel Cabral jogando. É um grande jogador. Mas isso não adianta, Isso não adianta. O Ariel Cabral. Mas ele não está no mesmo nível Tem 8 meses que ele não joga. Esse que é o grande problema. Não é o problema. De meio de campo. Vou voltar a dizer. Não é o problema do Cruzeiro.
está observando aí, que é nos times, praticamente todos, do futebol brasileiro. Perdeu um jogador por contusão ou por suspensão. A dificuldade da reposição é muito grande, muito grande. E o Cruzeiro tem, no ataque, o reserva que está melhor do que os atacantes titulares, que é o Raniel. O Cruzeiro. O Raniel, quando entra, produz mais do que quem está lá. Mas eu acho que o Raniel, ontem, não era jogo para o Raniel. O problema não foi o Raniel ter entrado. O problema é que na hora que o Mano colocou o Raniel, não tinha que ter colocado o Raniel, tinha que ter colocado o Manuel. Ele errou de El. Não, o Raniel podia ter entrado depois. Não estou falando isso, não. Não estou falando da demora para colocar um zagueiro, do erro do Mano. Eu estou dizendo que aquele jogo é ruim para o Raniel. Se ele tivesse entrado jogando no lugar do Barcos, eu acho que não mudaria. Não mudaria. Não sei. Acho que não mudaria. Pô, mas pelo menos ele é mais esperto. Ele corre para cá, ele é rápido. Ele é lindo. Ele chuta para o gol. Ele acomoda muito mais do que o Barcos. Preocupa os dois zagueiros, que eu estou dizendo que mesmo. O zagueiro fica tranquilo. E é um jogador que ele não se intimida, não. Pois é, né? Bom, vamos ver. Em nome de Elive, que está com você, por você e para você, no mundo inteiro. O seu evento pode estar no mundo inteiro, pelas redes sociais, principalmente. Elive, qualquer tipo de palestra, qualquer tipo de festa, evento, do que você quiser, a Elive registra. E é muito fácil você entrar em contato com a Elive. transmissõeselive@gmail.com. Repetindo, transmissõeselive@gmail.com. Telefone 31 é o código de Minas Gerais, 993576880. 993576880. Elive é muito fácil. E a Elive está em todos os jogos do Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e Libertadores com a Rádio Minas. Você é só acessar e você vai ter transmissões sensacionais. Podem apostar nisso. Até live. BMG, o seu é o nosso mão. BMG, consignado, meu amigo, é com o BMG. Você tem o Mastercard BMG, maravilha, use. Se não tem, vá buscar o seu. BMG é o seu, é o meu, é o nosso banco. Marieta na Era Digital. Você vai no aplicativo iFood e vai fazer o seu pedido, recebendo onde você estiver, qualquer lugar que você estiver, com a mesmíssima qualidade que você encontra e conhece nos shoppings. BH Shop, Pat Savassi e Diamond. A mesma qualidade. É só você colocar o endereço completo. Endereço completo. Vai no iFood, clica no Spoon Rocket, meteu o dedo no Spoon Rocket, abriu a página, você coloca o endereço completo. Não pode esquecer de colocar o CEP. O CEP do local que você está é fundamental. Endereço completo com CEP, pedido feito, pedido na mão. Chega rapidinho, rapidinho, com a mesma qualidade. Marieta, a melhor para a sua saúde. E posto São Pedro, na Niquelim 918, em Santa Efigênia. Garantia total, 24 horas aberto, com posto policial da Polícia Militar de Minas Gerais, aberto lá dentro, 24 horas. Então você fica tranquilo, tranquilo. Melhor preço na bomba da aditivada, melhor preço do etanol, melhor preço da gasolina comum, do diesel, enfim, todos os produtos para o seu carro, para o seu para consumo do seu veículo, você encontra no Poço São Pedro, na Niquelina 918. Além disso, tem a água mineral Ingá e a Igarapé, garrafão de 20 litros para você levar para onde quiser, tá? E é o melhor preço que tem na praça. E lá em Piuí, do mesmo grupo, o Posto Funil, onde está agora o nosso amigo Danilo, acompanhando o nosso programa. Um abraço, Danilo. Além dos produtos que você vai buscar no posto, você vai encontrar o queijo canastra. Maravilhoso. Fabricação própria, o Danilo tem, mas em número limitadíssimo. Vai lá buscar o seu. É um queijo maravilhoso e baratinho. Procura o Danilo e dá um abraço nele por mim, tá? Posto São Pedro e Posto Funil. Vamos colocar na tela aí, por favor, um WhatsApp. Põe aí na tela. Boa noite. Ontem,
eu dei o meu recado e até falei o placar do jogo. Na volta, 2-1 pro Boca. Vai começar a derrocada do Mano. Torcendo contra o Mano, ou é atleticano ou é torcedor do Cruzeiro que torce contra o Mano, né? Tá com jeito de atleticano. Tá com jeito. 2-1 por Boca. Ainda tem mais do Cruzeiro aí, por acaso? Do Cruzeiro? Não. Então tá. Então a gente vai mudar o chip também. A gente vai virar aqui, Campeonato Brasileiro, que é importante. Mais alguma coisa do Cruzeiro, Bira? Não, eu acho que o Cruzeiro agora tem um jogo importante contra o Palmeiras. O Santos. O Santos. 19 horas domingo. Exatamente. Mineirão. E o Cruzeiro vai numa sequência de jogos importantes agora, né? Vai ter que, mais uma vez, preterir o Campeonato Brasileiro, né? É uma escolha que tinha que ser feita, né? Não tem outro jeito agora. O Cruzeiro precisa de parar de perder ponto também no Campeonato Brasileiro. Luiz. Boa sorte pro Cruzeiro, né? A missão braba pela frente aí. Tem Palmeiras, depois tem Boca. O Campeonato Brasileiro... não dá para emendar tudo, né? Mas acho que tem que dar uma segurada também no Campeonato Brasileiro. Não pode... Tá ficando despencar, muito... Né? Não pode despencar totalmente. Mas vai ter um jogo... encardido. Porque agora... Acho que o principal problema do Mano vai ser a cabeça dos caras. Agora é matar e morrer. Agora entrou numa fase muito complexa do próprio Campeonato Brasileiro, que começa a decidir agora, né? Que ele vai se arrastando, então agora... outro Santos, né? Não é aquele Santos mosca morta que tava brigando para cair, não. É outro Santos. Não tem opção. Tá jogando bem. Se segurar no Brasileiro, da melhor maneira possível, né? E tentar dobrar não só o Palmeiras pela Copa do Brasil, vai ser um jogaço, hein? O pessoal de São Paulo me ligou, a turma da imprensa vem, viu, Afonso? Vem, da Favela? Me ligaram, como é que faz? Falei, não, aqui não faz, aqui tá pronto. Vem todo mundo aqui que... Dessa vez vem? Diz que vem, tô entusiasmado. Porque não tá vindo ninguém, né? Não tá vindo São ninguém. São Paulo, que vem. Rio... que vem é Porto Alegre. Verdade. Rio Grande do Sul. E esse compromisso com o Boca aí também, né? Libertadores, que é de uma importância fundamental. Muito boa bem. Sorte. Dudu, mais alguma coisa do Cruzeiro? Não, é só esse jogo contra o Santos que o pessoal não pode esquecer, né? Não pode ficar com a cabeça só em Copa do Brasil e Libertadores. Claro que tem que ter a preferência, igual tá tendo, mas o Cruzeiro tem que parar de tropeçar, né? É o rei do empate junto com a Chape. E você falou um negócio muito interessante, é mesmo. O Cruzeiro agora vai ter que trabalhar muito mais a cabeça do que propriamente o... Claro, né, gente? Vai treinar no dia a dia, mas a preparação psicológica vai ter que... Tem tempo para treinar, vai ter. Porque na cabeça dos caras, eu acho que é normal, todo mundo tá doido para chegar o jogo da volta com o Boca. Até o jogo do Palmeiras fica meio de lado. E não pode ficar de lado. Quarta-feira, o Palmeiras vai vir aqui babando. O Cruzeiro tem que entrar em campo babando. Ele não pode entrar em campo contra o Palmeiras para jogar a Copa do Brasil pensando em vingança contra o Boca. E isso é um trabalho com o Mano. E é um trabalho complicado. Para técnico de futebol, é muito melhor você conseguir mexer com o time taticamente, forma de organização, do que a cabeça. E não vai ser fácil, não. Mas o Cruzeiro tem o Santos... O Palmeiras. E antes do Boca. Tem o Palmeiras, que é o Brasileiro. E aí o Boca. E depois o Boca. É Santos, Palmeiras, só Pedreira. Palmeiras aqui de novo, duas vezes aqui. O Palmeiras é lá. Pelo Campeonato Brasileiro. É lá. O Cruzeiro, como diria meu pai, tá mal pago, né? Ele tá bem pago. Não posso falar primeira parte, não. Tá disputando tudo. Tá bem. É o Santos. Não é o sonho dos times estarem na Libertadores? Joga com o Palmeiras domingo às 11 da manhã no Pacaembu. Aí tem o Boca aqui e depois tem o Vasco em São Januário pelo Campeonato Brasileiro. Aí dá uma parada, né? Depois do jogo contra o Boca. Dá uma folguinha, mas deve ser curtíssima. Eu não sei as datas. Tem aqui também. Dá uma parada em quê? No Libertadores e Copa do Brasil. Talvez dê aí uma ou duas semanas. Aí também já está decidido a sorte, né? A gente tem que ver as datas aqui. Dessa altura... A Libertadores, as datas prováveis são para o final do mês, né? A partir do dia 22, 23. Se vai ou se vem, né? Se segue ou não, né?
e Copa do Brasil, as datas seguintes. Aí não. A final da Copa do Brasil já logo em seguida. É muito complicado. O calendário é cruel. É. Eu... O time que vai até as finais das grandes competições. Né? Vai afunilando, afunilando de uma maneira que é muito complicado. Muito complicado mesmo. Muito bem. Então, ao Cruzeiro, sorte para quarta-feira enfrentar o Palmeiras pela Copa do Brasil. E depois, no dia 4, pegar de novo o Boca aqui pela Libertadores. Vamos falar de Campeonato Brasileiro? Mas antes, eu queria, eu vou pedir, levantem essa lebre. Levantem essa lebre. Porque eu sei que para você tirar o jogador da automática é você provocar, se tiver condição, o julgamento dele antes do jogo que está interessando. Do primeiro jogo, que no caso do Cruzeiro e Boca, será no dia 4. Nós estamos no dia 20. O mês tem 30 dias. É. 14 dias. Aqui, ó, 30 dias tem setembro. Tem uma quinzena aí. Aqui, não. 30 dias tem setembro. Abril, junho e novembro. De 28 só tem um, os outros todos 31. Então, que isso é poeta. É. Isso é literatura então, de cortejo. Então tem 30 dias setembro, o mês de setembro. Há tempo para provocar na Comebol, o julgamento do Dedé. Talvez essa é a saída mais honrosa para todo mundo. Eu não ouvi ninguém falar sobre isso. Porque é feito. Não ouvi ninguém falar sobre isso. Ofício. É. Não ouvi ninguém falar sobre isso. WhatsApp. Eu só vejo anular cartão, é mudar a decisão e tal. Talvez seja. Provoquem o julgamento antes do jogo, porque no julgamento ele vai ser absolvido. É. No julgamento ele vai ser absolvido. Aí livra a cara de todo mundo. Aí livra a cara de todo mundo. Livra a cara de todo mundo. Inclusive do soprador de apito, lá que não sabe olhar. Se pensarem nisso, já está tudo certo. Então vamos agora ao nosso Campeonato Brasileiro. E eu quero falar em nome de Jaque Pneus, do meu amigo Renato. Ele está à sua espera na Pedro II 5038, pertinho do anel rodoviário. Você vai trocar o pneu do seu carro, está precisando. Olha as ofertas, continua aí para você. Jaque Pneus, o Renato tem uma equipe 10 para te atender. Repetindo, Pedro II 5038. Um abraço para o doutor Adriano também, de Silva Advocacia, que além de você já conhecer o doutor Adriano, o escritório dele em advocacia da pessoa física, ele agora está também com a empresarial. Show de bola! Silva Advocacia, o telefone é 3212-2832. Se você está pagando multa no trânsito aí, e você acha que é indevida, essa aqui não está legal. Não estou lembrado disso, esse não é o meu carro. Ligue ou está baixando na carteira, pontuando para baixo, precisa de conselho, precisa de ação rápida, ligue para os doutores Robson e Sérgio, no Direito de Trânsito, 3222-6755, 3222-6755. E eu vou pedir para a Júnia colocar para nós o banco 100% digital. Onde você abre a conta, não paga nada, taxa zero, faz todo tipo de operação, não paga nada, zero, juros quase que zero para qualquer tipo de operação, 365 dias por ano, todos os dias, 24 horas por dia, em qualquer parte do planeta, em qualquer lugar. Ó, o meu banco está aqui, ó, pode ser o seu, 100% digital. Põe na tela, por favor, Júnior. Táxi mudou, hospedagem mudou, TV mudou, tudo mudou, seu banco também. Banco Inter, mudar é evoluir. Banco Inter, um abraço, presidente João Vitor, Menin, a Priscila, pessoal, toda a equipe, Martulho, toda a equipe do Banco Inter, 100% digital. Um abraço para o chefe Matusalém, que está nos acompanhando no Mr. Crab, na Marquês de Valença 99. Agora também está no iFood, hein? Está no iFood, hein? Você pode ter risoto, massa,
Frutos do Mar, aí onde você está. O chefe Matusalém está à sua espera. Também no iFood. Um abraço para o Wallace, de Pedrinho Baterias, 3429000. 3429000. Pifou a bateria? Bateu na ignição, não pegou? Não insista. É só discar esse número aí, 3429000. O Wallace manda um motoqueiro com a bateria nova, garantia de um ano. A maquininha para pagar do jeito que você pode e quer. E problema resolvido. Problema resolvido. Pedrinho Baterias, um abraço para o Renato, um abraço para o Chiquinho também, no Centro Automotivo Novo de Novo, é o seu carro, literalmente novo de novo, bateu, amassou, não fique nervoso, Centro Automotivo Novo de Novo, o Chiquinho está ali no Prado. É, não só dando os resultados da Sul-Americana, o Atlético Paranaense venceu, né? 2-0, fora o Fluminense acabou de vencer também fora, Deportivo Cuenca por 2-0, e tem os jogos da volta, né? Mas eles venceram fora. Daqui a pouco o Botafogo e Bahia. Lembrando que se eles passarem, eles ficam a 6 jogos da Libertadores. Fluminense venceu quem? Deportivo Cuenca. Cuenca. Lá ou cá? Lá. Lembrando que eles passando, eles vão ficar 6 jogos da próxima Libertadores. Né? Estão jogando a segunda divisão da América do Sul. E a 6 pontos, a 6 jogos da próxima Libertadores. É, lembrar para o presidente. É um caminho bem mais fácil que a Copa do Brasil, Libertadores. Mas ainda há esperança. Deixou para o Atlético, o Atlético aqui, Paraguai. Eu postei aqui que você me escalou para o programa de hoje. Eu estava naquela fase de transição, né, do departamento médico Gramado. Eu seria escalado hoje. Quero agradecer aqui mais 100 pessoas mandando mensagem aqui, dizendo saúde. De maneira especial, abraçar meu nosso querido Matusalém, chefe Matusalém. Chefe Matusalém. Agora estou pronto, vou aí ver aquela comidinha esperta. Vai lá firme. Marcelo Araújo também, Dinho de Abreu e mais um montão de gente. Muito obrigado, viu? Um obrigado abraço, a todo mundo. Abraço para essa turma toda que está nos acompanhando aí. Tem mais WhatsApp aí? Por que o nosso diretor fez o sinal de positivo aí? O que foi? Ganhei na loteria? No Mega Sena? Tem ou não tem? Tem não? Então vamos tocar o barco aqui com Atlético e Flamengo. Puxa, Bia. É uma boa lembrança, né, Bia? Meio de campo. Todo mundo só fala que o Thiago Lago está preocupado com o meio de campo. Tá bom, a dúvida dele, segundo os que cobrem o dia a dia, seria Luan ou o Elias? Não sei se ele tem essa dúvida realmente, não. Não, a dúvida dele está no Adilson. Agora é o outro lá, como é que chama? Argentino lá. O Tomás Andrade. Treinou o tempo todo como titular. Então, é um grande jogo e não pensa o torcedor atleticano e o time do Atlético, sobretudo, que vai ser um jogo tranquilo, porque o Flamengo tá aí em crise, né? Porque estão querendo a saída do treinador, enfim. Vai ser um jogo muito difícil. Eu acho que vai ficar mais difícil ainda para o Atlético em função dessa turbulência que vive o Flamengo. E o Flamengo tem um bom time. Agora, o Atlético vai ter a sorte aí do Flamengo poder contar com o Diego, né? Que é um jogador que segura aquele meio de campo ali, né? Um jogador extremamente experiente, inteligente, finaliza bem. É o cérebro do time ali. Não joga. Então, mas ótimo. Mesmo assim... Oi? Eu acho ótimo. Ele não jogar? Eu acho ótimo. Não, é ótimo. É ótimo pro Atlético ele não jogar. Mas não assim, vai. Assim como o Casares não jogar, eu acho ótimo. O Casares do clássico não existiu, né? Não entrou em campo, né? Deu dó de ver o Casares. Aliás, dó do torcedor, né? Que foi lá, fez o papel dele. O Casares está precisando de realmente tomar um choque aí, porque do jeito que ele está... Tem solução não, viu? É impressionante. Eu acho que o Flamengo vive um problema muito parecido com o do Atlético. Claro que em menor proporção, porque o Flamengo tem um elenco mais recheado. O Flamengo perdeu jogadores importantes na parada da Copa, teve que repor com outras peças, aí tem dinheiro para contratar, contratou o Vitinho, gastou uma fortuna investindo no Vitinho. Mas tem um treinador jovem, muito cobrado... E é um time que tem oscilado. Tem um problema político lá, né? Já é diferente, interno. O Atlético não tem, mas o Flamengo tem um problema muito sério político. E oscila demais também, tem oscilado demais depois da Copa do Mundo, faz bons jogos, faz outros jogos. Perdeu o Ceará. O jogo contra o Cruzeiro na Libertadores, o Cruzeiro foi melhor, venceu. Depois no jogo seguinte, o Flamengo pegou o time reserva, misto, do Cruzeiro,
e acabou vencendo, jogou melhor do que na Libertadores. Aí faz um grande jogo contra o Inter, apesar da derrota, perde pro Ceará em casa. É. Então, é um time que tem oscilado demais e parece o Atlético. Você fez um jogo no Mané Garrincha, que eu imaginava que fosse vencer o Vasco. O grau de expectativa de times como o Flamengo, o Atlético, o próprio Corinthians, é muito grande, né? É. A torcida quer um título, e grande, um título grande. Então, qualquer outro resultado, mesmo que o time esteja mais ou menos, não serve. Então, tem que ter um pouco de paciência. É, mas agora, que é um jogo bacana, é Atlético Flamengo. Eu acho que a torcida do Flamengo pode pensar assim, porque teve investimento. É. O Flamengo tem grana agora, do Corinthians ou do Atlético. O Corinthians se desfez todo, de treinador à ponta esquerda. E o Atlético mudou de time, de elenco, duas vezes no mesmo ano. E além de ter trocado de treinador, então até não tinha que ter essa expectativa toda. Se você analisar friamente, até que o Atlético vem fazendo uma campanha muito razoável. Está entre a posição do Atlético é boa. 5, 6 melhores do Brasil. Saiu fora, perdeu o negócio de Copa do Brasil, negócio de Libertadores e tal. Mas está aí no Campeonato Brasileiro, cumprindo uma missão com um time que foi renovado em todos os sentidos, né? Na parada da Copa do Mundo também. É. Perdeu jogadores e jogadores machucados. O Atlético em primeiro e contratou muito mal no início do ano, né? É. Perdeu um jogador fundamental, que vinha bem. Acreditou no canto do Oswaldo. E aí contratou mal. Marouca e companhia. Samuel Xavier e por aí vai. Aí acreditou no Oswaldo, continuou com o Oswaldo, mandou o Oswaldo embora. E aí o Lark teve que pegar aquele time bagunçado do Oswaldo e fazer uma reformulação. Aí o Lark conseguiu organizar esse time. Parou para a Copa do Mundo, o Atlético era vice-líder, melhor jogador do campeonato, time organizadinho, certinho. Aí desmonta o time. Não vou ficar culpando a diretoria, não. O mercado foi indócil com o Atlético, chega dinheiro, não tem jeito. E além do mercado ter tirado os bons jogadores do Atlético, as lesões do Adilson, do Fábio Santos e do Blanco. Blanco continua, Adilson voltou agora e Fábio Santos voltou um pouco mais tempo. Mas esses jogadores ficaram aí... Perdeu o Guedes, que era fundamental, né? Um jogador. Aí o Largue teve que reformular o time de novo, tá tendo que dar padrão e ele tá tendo mais dificuldade agora. Ele ainda não encontrou esse time ideal, ele tá com dificuldade no meio de campo, a defesa do Atlético não tem dúvida. É crônico, né? O tal criador do Atlético, camisa 10. Desde o Ronaldinho. É crônico isso. Entra ano, muda treinador, muda presidente, muda todo mundo, mas não se consegue. Ou porque não tem mesmo. Ou porque não tem mesmo para ter. Qual time que tem? Tem que ter muito dinheiro para trazer um cara. O Cruzeiro tem. Flamengo. O Flamengo tem. É. O Palmeiras. O Grêmio tem. Perdeu. O Grêmio ele não tem aquele camisa 10, mas tem jogadores que fazem a função ali. E até porque ele não, pelo jeito de jogar, ele não precisa do camisa 10. Mas o resto não tem não, gente. É difícil. Não tem nem jogador. O Atlético tem um baita jogador, que é o Cazares. Que é o que não quer jogar. Só que ele não quer. Pois é, mas o Cazares é um negócio inexplicável. E o Cazares é melhor que todos esses. Ele tem todas as características. É o ganso equatoriano. É, ele tem todas as características. Tecnicamente é ótimo, mas ele só não joga. Tem tudo. O perfil dele é o melhor possível. Né? Mas não joga. Tem que querer. É, mas eu acho que o problema dele nem é ele querer, mas acho que ele não... Sei lá, o Elias foi no programa 98, no Arena, e perguntado sobre o Cazares, ele falou que é disparado o melhor jogador do Atlético tecnicamente, que ele faz coisas que o Elias, ele falando Elias, não, inacreditável. Ninguém duvida disso. Aí no final da fala dele, ele disse, mas ele tem que querer, né? E por que ele não quer? Jogadores, não sei. Essa é a questão, que ele não quer. Ele não quer ser jogador de futebol. Eu não gosto de jogar futebol. Não gosto de jogar futebol, não quer jogar futebol. Então, bora para anunciar. Eu não vou citar nome, não. Eu não. A gente não, paz. Eu não estou no dia a dia do Atlético, mas a gente tem, né, troca informações com a turma que vive o dia a dia. E já me confidenciaram. Conversar com o Cazares é a mesma coisa que você conversar com o índio. Dá preguiça? Índio. O índio é mim, faz, mim, não vai. É um cara que é difícil. Então. É, mas o Atlético não pode ficar nessa dependência. Quer dizer que o Cazares é inteira. Água de salsicha. Água de salsicha. O Cazares não precisa saber ele conversar, pode. Né? Ele tem que jogar bola. É a característica dele. Ele pode entrar no próximo jogo. Mas se o problema é de característica, fazer uma jogada extraordinária. Mas será que não tem ninguém dentro do Atlético, ninguém, para
resolver esse problema? Só ele que pode. Mas ele tem que ter ajuda. Mas quem falou que não tem? Eu acho que tem gente que não come, mesmo com ajuda, não adianta. Ué, então interna ele. Olha, se todo mundo que tem ajuda psicológica fosse resolvido o problema, estava com uma maravilha. É. Quantas pessoas precisam de uma ajuda ali de um profissional e que mesmo assim não adianta? O Casares, gente, eu estou falando vendo de fora, tá? É verdade, ele não conhece, tem profissional. Eu não sei a vida dele. Eu estou vendo ali no jogo. Eu vejo um talento absurdo, mas um cara que não tem a mínima entrega. Tem jogo que tem. É, de repente ele faz assim. Tchum. Mas você conta nos dedos. É. Quando é que termina o contrato dele? Não sei. Eu também não conheço o Casares. Se eu passar na rua pelo Casares, eu não sei quem é. Ele é um cara muito querido. Eu só conheço o Casares de calção chuteiro com a mão das costas no gramado. Nunca passei perto dele. Tem cara de menino. Nunca passei perto dele. Tem 26 anos. Tem cara de menino. Ô, Casares, pega o seu analista de desempenho. O jogador hoje tem um para cada um. Pegar o analista de Bagé. Aqui, ó, pega o seu analista de desempenho, porque o analista de desempenho dele deve ser doido também. Porque o Casares não tem desempenho. Não, ele tem. Não. Uma vez ou outra joga, produz, mostra serviço, aí depois apaga. Depois apaga. Ele tem uma jogada, passa 10 jogos, aí ele faz uma outra jogada. Ele fez um péssimo jogo contra o Cruzeiro, mas o segundo tempo dele contra o Atlético Paranaense foi muito bom. Pois é, por isso que eu estou dizendo, é um jogador que não tem estabilidade nenhuma. Aí eu não sei qual é o problema, não sei. Agora, ele deve ganhar bem, ele deve alimentar bem, ele deve morar bem. Ele tem tudo de bom, porque joga no clube Atlético Mineiro. Qualquer um, tem 1 milhão de caras aí querendo jogar no Clube Atlético Mineiro. E é titular. E é titular. É querido pela torcida. A torcida cria uma... Você nota a ansiedade do torcedor querendo que o Casares faça alguma coisa. Se o Casares tivesse metade da entrega, ou do Luan, do Patrick, ele seria um baita jogador. Seria mesmo. Seria mesmo. Então, ele explicar, porque está aí há quanto tempo já? Já passou nas mãos? O Arrascaeta, quando ele chegou ao Cruzeiro, ele teve uma temporada inteira muito parecido, com problemas parecidos. O Arrascaeta jogava um jogo, ficava 3 muito mal, apagado, perdeu posição, virou reserva. Só que o Arrascaeta tem a justificativa. O problema dele foi a adaptação. No ano seguinte, ele explodiu e até hoje está jogando muito. O Casares já tem o segundo ano, o problema dele não é a adaptação. É isso que a gente está comentando aqui. Eu acho que todo é difícil adaptar. É difícil adaptar. Né? É muito difícil a adaptação. Isso dentro das quatro linhas, né? Fora das quatro linhas, ele está muito bem adaptado. Bom, isso eu não sei. Mas ele melhorou muito o comportamento fora de campo. O problema dele não é mais fora de campo, é dentro. O problema é ele jogar bola. O resto interessa. Alguém chega perto dele e fala, Casares, o que você quer para jogar? Dá para ele o que ele quiser. Você vê que fora o parte financeiro que ele já tem. Não aparece. Eu quero isso. Então, faz não igual aparece. Faz com... O domador de leão. O leão faz e vai dar uma bolinha de açúcar. Não aparece um clube querendo Casares. Um que fez uma pretensão pelo Casares também são fora. Não quis mais. Por que não quis mais? Se ele é tão craque, se ele é esse fenômeno do futebol, ele estaria jogando os maiores times do mundo aí. Ninguém quer levar o Casares. Alguma novidade no caso do Adilson? Nós estamos chegando ao final do programa. Jogador de futebol hoje não basta ser bom tecnicamente. Futebol hoje é muito físico. Sim. Não adianta. Tem que ter físico, tem que ter cabeça também, né? Mas em relação ao Adilson, acho que até agora não avançou. O negócio do contrato dele, né? Puxa, estica danado, ainda é difícil esse contrato, hein? Cada um fala uma coisa. Fala que é o tempo de contrato, outros falam que é porcentagem do empresário. outros falam que é o salário, que o Atlético chegou no limite. Então, ninguém sabe. Bom, tá mal explicado. América, 1 minuto pra gente dissecar o América aqui, que vai enfrentar o São Paulo. Tá numa fria danada. Tem uma sequência pesada pela frente, tropeçou em alguns jogos que não poderia, problema de contusão, elenco curto, num fator casa não faz muita diferença pro América. Então, complicada a situação do América no Campeonato Brasileiro. Vai ter que jogar muita bola. O América agora tem que entrar na fase agora da superação mesmo. Porque a pontuação do América é muito ruim. Não. É melhor do que de outros, né?
Não, mas os outros estão subindo. Eu acho que não é a pontuação que é ruim, é a sequência que é perigosa. O Ceará está subindo, o Vitória está se virando. É, todos esses vão ter jogos difíceis. Pois é, então, o problema do América para mim é a sequência, não é nem a pontuação. É. Sequência é pesada. Então, precisa ir de pelo menos 5 vitórias, né? É, 15 pontinhos. Né? Só que 5 vitórias nos jogos que o América tem vai ser tarefa fácil. Não. O Adilson vai ter que tirar leite de pedra. Não tem, tem alguns jogadores do América que vinham muito bem e de repente pararam de jogar. Estranho. Oscila, né? Aquele Rui. Elenco curto. Aquele Rui entrou tão bem no time do América e de repente o futebol dele também murchou. Acabou o futebol do Rui. Muito bem. Chegamos ao final do programa. Obrigado, Bira. Valeu. Mais uma vez pela participação. Presidente, muito bom, viu? Saúde para todo mundo. Para todos nós. Obrigado por você estar aqui sempre com a gente. Dudu, obrigado. Valeu. Olha, telespectador, amigo, obrigado pela sua companhia, sua paciência de nos esperar. É, daqui a pouquinho tem o programa do Cruzeiro. Talvez um pouco mais tarde hoje, Raninho, um pouquinho mais tarde. 23:30 Começa 20. Hoje e acaba amanhã. Hoje, um pouquinho mais tarde, porque a grade da TV sofreu uma alteração pela presença do candidato ao governo de Minas, candidato à reeleição, o atual governador, Fernando Pimentel, esteve aqui. Então, o programa do Cruzeiro vem às 23:30 com muito mais Cruzeiro. Eu dei a dica para o Cruzeiro ter o Dedé. Eu dei a dica, porque eu não ouvi ninguém falar. Então, é só aproveitar. E eu acho plenamente possível. Um grande abraço a todos. Obrigado ao Vander, Júnior, Gil e Dudu. Obrigado a você, telespectador. Amanhã, se Deus quiser, ele há de querer. Ah, nós aqui outra vez, no horário normal, às 19 horas, no mesmo bate-canal, ok? BH News, canal 14 da NET. E no YouTube, é só colocar BH News, você nos vê também em tempo real, online, ao vivo. Grande abraço a todos. Tchau, gente. Obrigado.